A gente conversa agora sobre este assunto com a Humberta Zambuja, que é a coordenadora do setor de imunização. Humberta, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana, obrigada pelo convite. É sempre um prazer estar aqui com vocês, esclarecendo as dúvidas da nossa população sobre vacinação. Bom, desta vez não é vacinação contra a Covid, é contra <laughs> outras doenças, Humberta. Isso, Ana, acho que está na hora da gente virar um pouco esse disco, né? A gente vem falando da vacinação do Covid aí, o ano todo, desde janeiro até agora, outubro e é chegado o momento da gente voltar o olhar para as demais vacinas, para as demais doenças, né? Que a gente na verdade não pode negligenciar essas doenças, que elas são oportunistas. Uma vez que o indivíduo não está vacinado, ele é suscetível e pode sim adoecer. É, nós temos chego, né, a um índice muito alto da cobertura de, de vacinação contra o COVID, graças a Deus. É hora de voltar o olhar agora para a nossa campanha de multivacinação. Quais são as vacinas que estarão sendo oferecidas neste sábado, Humberta? É, nós estaremos trabalhando com a atualização do calendário de vacinação da criança e do adolescente. Então, é um público aí de 0 até 14 anos de idade. Então, vai envolver todas as vacinas do calendário nacional, né? Quando a gente fala do adolescente, nós temos aí seis vacinas que são... Né, vamos dizer, o carro-chefe, que é a vacina do tétano, a vacina tríplice viral, que é sarampo, cachumbo e rubéola, a hepatite B, a febre amarela, além da meningite, a CWY, e também da vacina contra o HPV. Essas são as vacinas do adolescente. Já para criança, nós temos todas as vacinas do calendário nacional, que são mais de 20, com o nosso carro-chefe aí, é, sempre né, a poliomielite. Que é a paralisia infantil. Então, nosso amigo Zé Gotinha falando aí da, das vacinas em geral e da paralisia infantil, que nós temos que voltar o olhar para ela neste momento, por quê? Porque a gente vem, como eu disse, né, falando só de outra doença esse ano todo. A nossa cobertura vacinal no Brasil está muito baixa para poliomielite. Na cidade de Três Lagoas, nós estamos com uma cobertura de 78,1% de, de cobertura das nossas crianças menores de um ano. Sendo que o preconizado pelo Ministério é no mínimo de 95%. Humberto, essas são vacinas que você tem que tomar todo ano ou não? É anual? É. O calendário da criança, Ana, ele ele frisa o menor de um ano, né? Então, o bebezinho, qual que é o calendário dele? Ele toma ainda no hospital, ainda na maternidade. Ele toma a vacina contra a hepatite B e a vacina BCG, que é contra a tuberculose. Depois disso, ele retorna na unidade de saúde com dois meses para tomar aí. É a vacina contra o tétano, difteria, coqueluche, meningite, né? a própria vacina contra a polio, a rotavírus, que é uma infecção intestinal que pode causar desidratação e morte, além da pneumo-10, que protege contra 10 tipos diferentes né, de cepas da, da pneumonia. Então ele toma com dois, quatro e seis meses, depois ele retorna com nove meses fazer a vacina da febre amarela. Com um ano, ele retorna a fazer tríplice viral. E também hepatite A. E com ano e três meses, reforço de tétano, reforço de meningo, reforço de pneumonia. Depois disso, ele volta com quatro anos, né? Então, a gente dá um, um tempo aí de descanso, né, de um ano e três meses a quatro anos, para ele estar tá retornando. Então, após os quatro anos, é, a próxima vacina já é com 14, né? O tétano, apesar que temos aí também a meningite, que é 11, o HPV, que é 9. Então, enfim, o, o calendário mais intenso mesmo é do bebê menor de um ano. Quem perdeu a caderneta não está com a caderneta. Ele pode, ele consegue tomar a vacina ou não? Sim, com certeza, né? Deve procurar a unidade de saúde para a gente fazer aí um levantamento dos dados vacinais. O ideal é que ele tenha a caderneta ou que algum amigo, algum parente consiga resgatar essa informação para a gente lá no município de onde ele veio porque se ele tomou em Três lagoas nós vamos ter essa informação no sistema de informação, porque a gente alimenta o Sistema Nacional de Informação, que é o SIPNI. Então, ali tem todas as vacinas que ele tomou no Brasil inteiro. Então, se ele se mudar daqui para outro estado, o vacinador vai conseguir acessar essa informação. Da mesma forma, as crianças que vêm para o nosso município, a gente também consegue. Então, a ideia é a gente resgatar a informação. Caso não consigamos resgatar de maneira nenhuma, aí sim ele vai ter que iniciar do zero o seu calendário vacinal. O adulto, por exemplo, ele não consegue tomar dessas vacinas? Por exemplo, a vacina de teto. Vamos supor que a pessoa já tomou faz bastante tempo ela não lembra. Se ela for uma unidade de saúde, ela não consegue tomar? Consegue, Ana. Da mesma forma, nós temos que trabalhar aí com o acolhimento do indivíduo, né? Então, se a gente não conseguir resgatar a informação em nenhum sistema de informação a gente vai acabar então fazendo né do zero como eu disse aí o adulto vai tomar quatro vacinas disponíveis né cinco cada gripe é, são a, a difteria tétano que é a dupla adulto a tríplice viral a hepatite B a febre amarela e a gripe ele vai sair ali com cinco né um combo de cinco vacinas a sua carteirinha é, preenchida e o dado alimentado no sistema de informação para que ele consiga dar segmento. né porque a maioria delas são três doses, para poder realmente proteger efetivamente o indivíduo. Ele só vai estar protegido com a terceira dose. Então, ele tem que retornar para fazer a segunda dose de hepatite com 30 dias, a segunda de tétano com 60, então realmente é um processo de imunização. Bom, então é importante que os pais levem seus filhos, as crianças, os adolescentes, não vai haver posto volante só nas unidades de saúde e não vai ter, gente, vacinação contra a Covid nas unidades de saúde, tá? É só para essas vacinas que a Humberta já disse, se for ter contra a Covid, provavelmente é na central de imunização, né? Isso, até o momento, o nosso calendário ainda não temos previsão de vacinação de Covid para o final de semana, mas o que é certo, todas as unidades de saúde estarão atendendo as vacinas de rotina, das 8 da manhã até as quatro da tarde, tá, gente? Até às 16 horas. Ininterruptamente, não vamos fechar para o almoço. é importante aí resgatar o cartãozinho de vacina que está guardado lá no armário, né? Naquela pasta empoeirada que a gente não viu mais esse ano, nem no ano passado. Então resgatar aí essa caderneta, tem dúvidas está em dia ou não? Vá até a unidade, procura o profissional da área da saúde, porque se tiver em dia a gente vai dar ali os meus parabéns. E se tiver faltando alguma atualização a gente vai estar tá aplicando então as vacinas apenas as vacinas necessárias. Então não vai ser uma campanha indiscriminada, vai ser uma campanha seletiva de acordo com a necessidade do calendário vacinal da criança ou do adolescente. Lembrando que a vacina da, do, do adolescente para meningite, antes, né, até dois anos atrás, era feita a meningocê, que era de 11 a 14. Agora, nós estamos trabalhando, o Ministério da Saúde, com a vacina ACWY, quer dizer, são quatro cepas diferentes que protegem contra meningite, e a idade é de 11 a 12. Então, se atentar a essa diferença, procurar a unidade para atualizar o cartão da sua criança. Obrigada, Humberto, pela sua presença. Eu que agradeço, Ana. Estamos aqui à disposição sempre que necessário.